um cavalo subindo a montanha. Vem chegando então o zorro. Por onde passar a justiça para, deixando a marca do zorro. Eu já cheguei ao limite da minha paciência. Vocês dois foram apanhados roubando pólvora do nosso paiol. Quero saber por quê. O que esta pena significa? Quem é o seu líder? Quem deu ordens? Falem! Muito bem. Eu não quero ser grosseiro, a menos que seja necessário. Mas eu sei que são membros de um grupo e que seu líder deve ser alguém aqui de Los Angeles. Amanhã de manhã, eu vou perguntar a vocês o nome de seu líder. Se não disserem, serão chicoteados no poste. Agora pensem. Guarda, entre. Leve os prisioneiros para a cela. Sim, comandante. Figueroa. Não me chame pelo nome. O que vocês disseram ao capitão Toledano? Tire a gente daqui esta noite. O que disseram a ele? Avise ao magistrado que se não nos soltarem esta noite, vão estar todos aqui de manhã. Uma esmola para um pobre cego. Vá embora daqui. Vá pedir esmolas em outro lugar. Mas estou com fome e não tenho dinheiro. Pegue isso e vá embora. Que os santos protejam o senhor. Senhor mercador, é inútil esperar o sargento Garcia. Ele não está aqui e também não tem dinheiro. Certeza de que ninguém ouviu? Eu tomei cuidado. Tenho uma mensagem de Figueroa. Mendigar me deixa com muita sede. Qual o problema? Todos. Eu não só tenho problemas com o Zorro, mas agora o comandante está no meu encalço. O que ele fez? Nada ainda. Mas ele está chegando perto da verdade. Eu não sei o que disseram a ele ou o quanto ele suspeita. Mas esse capitão Toledano está se tornando uma ameaça. Então por que não me deixa cuidar do capitão? Ah, você já cuidou de dois comandantes. Eu acho que não teria chance nenhuma com esse. Ah, mas devemos fazer alguma coisa. Todos os nossos planos, todo o nosso trabalho terão servido para nada se ele continuar aqui. O que eu digo ao Figueroa sobre os dois prisioneiros? Diga a ele que quero os dois soltos esta noite. Do contrário, eles podem ajudar o Toledano a nos pegar. Mas os prisioneiros devem ter dado alguma informação ao comandante, não? Eu acho que não, Dom Diego. Eles ficaram bem caladinhos. O comandante devia ter deixado eles dois comigo. Eu teria arrancado a informação deles. Ah, não. O senhor não seria cruel, seria? Ah, não, Dom Diego. Eu seria. Eu só faria cócegas com as próprias penas deles. E cada um tinha uma pena de águia. O comandante acredita que sejam mensagens, mas como uma águia mandaria uma mensagem? É. Oh, Dom Diego, pode me fazer um grande favor? Pode pedir ao seu criado para ver se Campos, o mercador, ainda está perambulando lá pelo portão do quartel? É por causa de uma bobagem. O homem não tem paciência. Eu não o convenci de que logo terei esses 500 pesos. Ora, isso é maravilhoso, sargento. E quando terá? Assim que capturar o Zorro. Oh, recompensa. Eu já tinha esquecido dela. Eu não penso noutra coisa. Eu tinha medo disso.
Mesmo que eu capture o Zorro um dia, eu não poderei entrar no quartel esta noite. É, acho que tem razão. Olha, já que não captura o Zorro, por que o senhor não o imita? Não entendi. Olha, se o senhor fosse o Zorro, não teria que passar pelo portão. O senhor pularia o muro. Não é assim que ele faz? Mas claro. Que estranho, Dom Diego. Sempre que converso com o senhor, eu tenho ideias maravilhosas. Eu vou pular aquele muro. Eu não posso pular aquele muro, eu já tentei. O Bernardo pode ajudá-lo. Você ajuda? Isto é, ele ajuda? Claro, com o maior prazer. Junte suas mãos e me levante. Junte suas mãos. Junte as mãos desta maneira e me levante. Eu sou idiota. Sou eu que quero entrar aí no quartel e não você. Desce. Olha, junte suas mãos desta maneira e... Cuidado, sargento. Desculpe. Não seria melhor botar a escada do lado certo? Do lado certo. É. Claro, Dom Diego, sim. Ajuda. Vamos mais uma? Não, eu já estou cansado de ficar sentado. Xadrez para um homem de ação. Ah, doutor Ávila, que bom que o senhor chegou. Dom Diego, bom doutor. Dia. Doutor. Alejandro. Vai me dar a boa notícia que posso andar? Ah, xadrez. Quem venceu? Quem é que vence uma disputa cujo requisito é ficar sentado no mesmo lugar durante 2 horas? Como está a minha perna? Sim, doutor. Como está evoluindo? Ah, seu pai é tão forte quanto um touro, eu garanto. Me perdoe pelo atraso do Alejandro. Eu tive que ir ao quartel esta manhã. 2 prisioneiros foram encontrados mortos na cela. Que prisioneiros? Aqueles que roubaram a pólvora. Como eles morreram? Envenenados. Está doendo? Não. Como é possível uma coisa dessas? Não farão uma investigação? Ah, sim, vão fazer. O magistrado insiste numa solução imediata. E ele está certo. O que está havendo com o nosso povoado? Roubos, mortes? Estavam mortos. O quê? Perguntei se os prisioneiros estavam mortos. Ah, o magistrado... insiste que foi suicídio e me pediu para assinar o atestado de óbito. Isto deve doer. Ah, um momento, por favor. Mas eu não posso ouvir os gritos do meu pai sentindo dor. Nunca vai chegar esse dia, rapaz. Eu jamais gritarei de dor. Ai! Sabe os prisioneiros que estavam no quartel? Eles foram envenenados na cadeia ontem à noite. O magistrado declarou que foi suicídio. Aqueles homens foram assassinados para evitar que dessem alguma informação e aposto que o magistrado ordenou a morte deles. Eu acho que o Zorro deveria conversar com o novo comandante, não? Entre. O que foi agora, sargento? Posso lhe agradecer por pagar minha dívida com Campos, o mercador? Não precisa agradecer, vai sair do seu soldo. Vai? Bem,
Me desculpe por ter dado muitos problemas, comandante. Eu devo admitir que isso é verdade, sargento. Mas agora, você é o menor dos meus problemas. Comandante, posso ajudá-lo de alguma forma? Pode. Me diga o que isto significa. Está vendo estes cortes? São idênticos? São as penas que estavam com os prisioneiros? São. Cada uma é uma mensagem. Eu tenho certeza. É alguma espécie de código. Eu vou descobrir o que significa, nem que seja a última coisa que eu faça. Mas como, comandante? Já decifrei códigos antes e posso decifrar esse. Se já tiver terminado de engraxar, pode sair. Sim, comandante. Alguém aqui neste quartel sabe o significado disso? Não deve ser um dos soldados. É, sim. Alguém abriu a porta da cela para eles. E esse alguém envenenou também a comida deles. Não dá para acreditar, comandante. Quem pode ter feito isso? Nós descobriremos, sargento. Traga todos os soldados que ficaram de guarda na noite em que os prisioneiros fugiram. Eu quero saber a posição de todos os soldados naquela noite. Sim, comandante. Não faça barulho, comandante. Levante-se. Põe suas mãos para trás. Rápido. Perdoe esta grosseria, senhor, mas tem algumas coisas a dizer e esse é o único jeito de ser ouvido. Pronto. Venha comigo. Comandante! Comandante, o senhor está aí? Comandante, responda! O senhor está bem? Comandante! Quem está aí? Soldado Figueroa, comandante. Entre! Ah, Figueroa, para lá. Talvez eu não tenha que falar muito. Figueroa falará por mim. O que você tem aí? Vinho para o comandante. Ah, que pena que o comandante não quer beber. Beba você. Mas eu estou de serviço, senhor Zorro. Beba. Agora. Que descuido. Agora ninguém poderá beber. É possível que esse vinho contenha o mesmo veneno que matou os prisioneiros? Se for, parece que o senhor seria o próximo suicida. Diga ao capitão Toledano que queria acabar com a vida dele. E diga o nome de seu líder. Fale! Sargento Garcia, com os soldados que o senhor pediu, comandante. Socorro! É o Zorro! Soldados, peguem ele! Ele conseguiu fugir! Aos cavalos, soldados! Cavalos! Desculpe, comandante.
Esqueçam o Zorro, pegue o Figueroa. Esqueçam o Zorro, pegue o Figueroa. Figueroa? Mas o... O meu pai me chamou? Ótimo. Nosso prisioneiro está confortável. Depois de ficar sozinho um dia na caverna, acho que Figueroa ficará feliz em contar tudo o que sabe sobre o magistrado. Diego! Pode entrar, pai. Ah, é bom vê-lo andando de novo. Um mensageiro acaba de trazer uma notícia estranha. Lembra daqueles dois prisioneiros que foram envenenados? Os suicidas? Sim, eles não cometeram suicídio. Foram mortos por um soldado, um que se chama Figueroa e que fugiu ontem à noite. Mas isso é muito ruim. O magistrado mandou um mensageiro. Ele reservou a taverna esta noite para discutir esse problema. Gostaria que fosse comigo. Eu gostaria de ir, pai, mas tenho outros compromissos. Esperava que você participasse da discussão, contribuindo para o bem da comunidade. Me avise o que ficar decidido. Está bem. Espero que possamos acabar com isso hoje à noite. Eu não sei o motivo da reunião do magistrado, mas seja qual for, vai nos ajudar. Sim, Zorro irá a essa reunião com o senhor Figueroa como convidado de honra. Uma esmola. Tome. Que os santos protejam o senhor, patrão. Uma esmola. Ajudem este pobre homem cego. E então, todos já chegaram? De La Vega foi o último. Continue vigiando. Alarcon, o que é que ele faz aqui com aqueles homens? Eu os convidei, eles representam os cidadãos do povoado. Vocês, fazendeiros, não são os únicos interessados, é problema deles também. Vejo que todos estão aqui, querem ocupar seus lugares e alguém fecha a porta para não sermos incomodados. É uma armadilha. Alarcon e seus homens estão armados, fortemente armados. Não, não podemos contar com a ajuda dos soldados. Estão ocupados procurando Figueroa. Mas desde quando precisamos de ajuda? Pegaremos o magistrado em sua armadilha. Me solta, por favor. Oh, cale a boca, senhor Figueroa. Logo poderá falar quanto quiser. E por causa dessa situação, é de vital necessidade que decidamos esta noite por uma atitude. Eu concordo. Alguns de vocês falaram sobre roubos e mortes que têm assolado Los Angeles. O capitão Toledano atestou o envenenamento de seus prisioneiros e seu soldado. Figueroa, segundo ele, é o responsável. Ele é, eu sei que é. Ele pode ter envenenado os prisioneiros, mas ele podia estar seguindo ordens de outra pessoa. Nisso todos concordamos. Sim, claro. Mas eu fiz uma investigação profunda e descobri que há um complô contra a paz e a segurança de nossa comunidade. E o líder desse complô está bem aqui, nesta taverna. Mas quem pode ser? Diga o nome dele. O nome? Sargento Garcia. Eu? Não, excelência. Você não, idiota. Eu só quero fazer uma pergunta. Conhece esse bandido, o Zorro? De tanto seguir, eu já o conheço um pouco. Quando o viu pela última vez? Ontem à noite, no gabinete do comandante. No gabinete do capitão Toledano, é mesmo? E por que não o capturou? Ele se trancou no quarto do comandante. No quarto do capitão Toledano? E depois fugiu pela janela. E é claro, você o perseguiu. Não, o comandante não deixou. Eu ordenei que capturasse Figueroa, isso era mais importante. E onde você viu Figueroa por último, sargento? No gabinete do comandante. Um morto e um fora da lei. Que tipo de encontro estavam realizando, capitão? O que está querendo insinuar? Ele estava amordaçado e amarrado. E quem fez isso nele? Figueroa ou Zorro? Ou talvez os dois? Ou talvez o senhor mesmo, capitão, para esconder sua culpa óbvia? É verdade. Amigos, amigos, acalmem-se. Deixem o comandante falar. Vamos escutá-lo. Sim, deixem que traga sua testemunha, seu amigo Zorro, seu comparsa Figueroa. Não escutaremos as mentiras dele. Qualquer homem que use seu posto de confiança para roubar e matar, como o capitão Toledano fez, não merece misericórdia do povo que ele roubou. O senhor roubou pela última vez, capitão. Assassino! Comandante! Calma.
Senhores, por favor, isso não está correto. Vamos fazer um julgamento justo. É o Figueroa. Esperem, deixem Figueroa depor. Sim, cavalheiros. Escutem esse homem. Figueroa, diga a eles que o capitão Toledano é seu líder. O capitão Toledano é responsável por esses assassinatos? Diga a eles. Responda ao magistrado. Zorro! Vamos, diga tudo o que me disse. O magistrado é o responsável por todos os roubos e assassinatos. Matem-no! Matem todos! Vamos! É melhor ficar aqui, senhor magistrado. Acerte ele. Vamos. Defende-se bem, comandante. Você também, Zo. Devemos nos encontrar um dia. Minha espada é só para esta finalidade. Comandante, pegue! Acho que está com a minha espada, comandante. Até a próxima vez, senhor Zorro. Se terminar a crueldade contra meu povo, não haverá próxima vez. Adeus. Senhores... Eu sou! Eu pego ele, comandante! Eu pego!